Fala aí pessoal, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziadinha, eu fiz com vocês uma live abrindo duas booster box dessa aqui de forças temporais, né? E eu ia fazer outra live com vocês abrindo as outras duas, né? Porém, o que acontece, rapaziada? Hoje, sexta-feira aqui, eu não vou poder fazer live, né? E sábado e domingo não anda legal pra fazer live, né? Então, na real, eu ia ter que... esperar até segunda-feira pra gente poder fazer. E eu tô ansioso pra abrir, né? Calma aí, tá torta a coisa aqui. E aí a gente ia ter que esperar até segunda-feira pra poder abrir, né, rapaziada? Eu falei, ah, eu não vou esperar até segunda, mano. Eu não vou esperar até segunda-feira, mas nem a palma, de jeito nenhum. Então eu falei, vou fazer vídeo mesmo, tá? A gente vai fazer um videozinho aqui hoje abrindo uma e um outro videozinho abrindo a outra. E com isso a gente conclui Bronzor Reverso Holográfico e Feraligatr Rara Holográfica. E com isso a gente conclui as nossas quatro Booster Box com vocês. Então torce pra vir coisa boa, vamos lá. Eu já ajeitei minha pasta também, rapaziada. Já coloquei tudo que a gente tirou no sleevão, na pasta, né? Então já tá bem organizada. E eu já sei mais ou menos das cartas comunzinhas aqui, que nem essas, qual que me falta. Agora de reverso holográfico e foil, falta bastante coisa. Aqui nós temos um Mighty Ena reverso holográfico. Próximo pacotinho, começando com Arbok. Vamos lá, Arbokzinha. Seedote. Totodile. Rapidash. Energia Nebulosa e reverso holográfico Rolicole. Ah, nem mostrei abrindo o pacotinho, né? Ekans. Turtwig. Sharpedo, reverso holográfico do Ozin, Relicante. Esse Relicante vem bastante, cara. Esse Relicante, ele vem bastante, sim. Quarto pacotinho? Quarto? Acho que é. Acho que é o quarto. Vou baixar um pouquinho a câmera, né? Senão ficou parecendo que eu tô baixinho aí, pô. Tô baixinho, não. Chatote, Carvanha, Valentia, reverso Ekans. E Juba Sopro, rapaziada. Esse aqui não dá pra tancar, não, velho. Juba Sopro é sacanagem demais, mano. Pô, os caras, pô, era melhor não ter traduzido, velho. Juba Sopro é sacanagem. Próximo pacotinho, que horas são? 4 horas. 4 horas. A primeira Booster Box, a gente tirou acho que 6 Ultra Rare e a segunda tirou 8. Então não sei ainda quanto que tá a média, pessoal. Opa, tem uma aqui. Eu não sei se a média tá 5 ou tá 6, né? A de 8, logicamente, estourou. Aqui nós temos uma ultra rara, duas estrelas de prata, rapaziada. Top, quem vem? Oh! Rocha Férrea! Famoso Terrakion aí, futurista, né? Terrakion do futuro, top, mano. Que carta da hora, velho. Monstro? Já coloca, né, sleevinho, sleevão, não brinca com ultra rara, não. Começamos, então, com uma full art, né, pessoal? Primeira ultra rara de hoje aqui foi uma full artzinha. Cutifly, Drillbur, Relor, Latias, Berrien, Reverse Shurumish, Roselia, Vikavolt. Reverso holográfico Mr. Mime eu já tenho esse e Macargo já tenho também. A gente tá tirando já uma certa quantidadezinha de repetidas, mas o importante é fechar regular comum, cara. As cartinhas comuns eu quero fechar ela porque... Ó, vou explicar pra vocês um pouquinho do meu raciocínio, tá, pessoal? Essa coleção aqui eu não vou comprar tanto produto. Então eu comprei essas 4 booster box e eu acho que eu vou parar nisso mesmo. Então a gente vai ter que comprar depois o que faltou, certo? Pra gente comprar o que faltou de ultra rara, comprar o que faltou de ultra rara é mais fácil. Que ultra rara o pessoal... olha, o Léo Stronda apareceu, não tinha ele ainda. Comprar ultra rara, pessoal, é mais fácil, por quê? Porque o pessoal cuida mais, o pessoal tem um cuidadozinho maior, então guarda mais bonitinho e tal, você tem chance de conseguir a carta mais bonitinha, né? As cartas reverso holográfico e holográficas, essa aqui é uma carta holográfica, né? O Mime ali era um reverso holográfico.
Essas cartas estão vindo bonitas. Então, felizmente, a Copag acertou muito em corrigir, né? Que as reversas holográficas antigamente vinha muito com ponto branco e tal. E agora elas estão vindo top de linha, rapaziada. Então, as reversas holográficas e as holográficas também tá dando para comprar de boa em loja que já está vindo dos pacotes muito bonitas. Agora as cartas comum, rapaziada. Essas cartinhas assim, ó, comunzinha. Pô, ultimamente, cara, desde que começou a borda cinza, né? Desde que começou a borda cinza, tá um regaço. Essa aqui é a verdade. Os cantinhos e tal vem meio que esfarelando e tal, né? Todas as coleções de borda cinza, se você pegar para reparar, olhar bem de pertinho, assim, na parte da frente mesmo, assim, os cantinhos de cima, de baixo, assim, né, ó. Esses cantinhos aqui e tal. Essa aqui não tá, essa aqui tá linda. Então eu tô buscando tentar aproveitar pra mim, né, as perfeitinhas assim, ó, e fechar minha coleção pra depois a gente poder correr atrás só do que... correr atrás só do que falta, né? Aqui um Melmetal e um Lickitung reverso holográfico. Então por isso que eu quis comprar 4 Booster Box, que eu pensei, com 4 Booster Box eu acho que eu consigo todas as cartas comunzinhas perfeitas. E a gente fecha isso. Aí depois disso, tranquilo. Depois disso, beleza. É só a gente comprar o que falta das reverso holográfico, das holográficas e das ultra raras. Que aí é mais fácil de conseguir elas perfeitas em qualquer lugar. Não precisa estar eu vendo pessoalmente aqui se tá bom ou se não tá. Bom, estamos quase acabando ali a primeira metade, né? Que são 18 boosters. E por enquanto veio uma outra rara só. É o Jin, Pintino, Nuzleaf, Bronzong. Acho que eu não tirei essa ainda. Valentia Ferreira, já tirei. Opa! A nossa rosa, rapaziada! Ó, toda booster box tá vindo uma, hein? É a terceira booster box que eu abro, é a terceira carta rosa que vem. Especial, Special Ace. Ai, não lembro o nome dela agora, rapaziada. Pegador! Essa é uma das mais top, rapaziada. Essa é uma das mais importantes, é uma das que mais joga, né? Uma das mais caras, eu acho que abaixo da Master Ball é ela. Aê, garoto, boa! Já protege, né? Slivinho, Slivão, vai pra coleção. Que coisa linda, cara. Segunda outra rara de hoje aqui. Uma nota 10, rapaziada. Nota 10 mesmo, topíssimo. Topíssima demais. Legal, fiquei feliz aí com esse pegador. São 6 cartas dessa rosa, tá, pessoal? Elas são uma versão só, que nem outra rara, não tem reverso holográfico. Já, meio que já é reverso holográfico, né? Carvanha Reverso e o Imi Scott. O que eu ia falar pra vocês, cara? Esqueci. Ah, então, são 6 e eu tenho 3 agora, né? Felizmente, aí, graças a Deus, a gente tirou 3 diferentes, né? As 4 Booster Box, essa aqui é a terceira. E tiramos já 3, uma em cada uma e 3 diferentes, pessoal. Legal. Isso é muito bom. É bom não tirar repetida, né? Vamos ver se a gente tira 4 diferentes aí pra faltar só 2. Agora, seria muito bom tirar a Master Ball, porque a Master Ball eu acho que vai ser a mais cara, né? Então seria muito bom a gente conseguir tirar a Master Ball, Rubim. Porque se a gente tirar a Master Ball, a gente compra as outras 2 que faltam, que deve ser mais em conta. Agora, se não tirar a Master Ball acredito eu que venha a ser cara. A Master Ball acho que vai ser aí, não sei, acima de 200 conto, sei lá. Acho que pelo menos acima de 100 vai ser. Vai ser pesadinho. Essa coleção aqui é uma coleção mais pra quem joga, né? Muitas cartas dessa coleção, elas são pro competitivo. Ó, o Rabisca, não tinha tirado ainda também, boa. Ribombi. E Macargo, obrigado Sérgio aí por se inscrever, cara. Apareceu no vídeo aí, ó, boa. Rabisquinha, deixa eu ver essa ribombinha aqui. Vamos para o penúltimo pacotinho da parte da direita, né? A metade da direita aí. Já com 2 cartas maravilhosas, rapaziada. Ghastly, Dunsparce, viram, beleza. Mãos Férreas, essa carta eu acho que joga também.
Convicção do Morte não tinha tirado ainda. Primeira vez que eu tiro essa aqui em 3 Booster Boxes. E um Gastly Reverso Holográfico. Tá vendo? Ó, o Rabisca e o Convicção do Morte aí, 3 Booster Boxes pra tirar, cara. E uma carta comunzinha. Uma cartinha aí de 30 centavos, velho. Então você vê que completar o Master Set é terrivelmente infernal. Completar a coleção no geral, assim, já é muito difícil. E você vê que até pra tirar uma cartinha comum, né? 3 Booster Boxes não é brincadeira não, rapaziada. Dunsparce. 3 Booster Boxes não é brincadeira não. Vocês sabem o preço de uma Booster Box, né? Então pra você ver que TCG realmente é um mundo caro. Né, pra nós, não sei qual é a sua condição financeira, mas pra mim que sou pobre, né, pra nós que é pobre, é difícil, cara, é realmente difícil. Então quando eu compro assim, às vezes é basicamente o salário inteiro pra comprar uns produtinhos, ou às vezes eu vendo algumas coisas pra conseguir comprar outras, né. Não é brincadeira não TCG, rapaziada. Olha aí, energia nebulosa, reverso holográfico. E tem o Trahar aqui. Aqui tem a nossa terceira Trahar, aparentemente uma regular. Regular. Só tomara que não seja o Scolivine, porque eu já tirei ele ontem. Aê, Torterra, boa. Esse eu não tenho ainda, boa. Torterra EX regular, não tenho ainda. Legal. Cartinha perfeita, o que a gente faz? Slivinho, slivão. Vai pra coleção, né? Dali. Tá? Aí. 3 outra rarinhas de hoje, certo? E já vou analisar também essa energia aqui, reverso holográfico, que provavelmente eu não tenho. Não tenho certeza absoluta, mas eu acho que eu não tenho, então vou deixar no cantinho ali separado. Vocês não estão vendo nesse canto aqui. Aliás, nesse canto aqui. Mas eu tô separando as reversos que eu já tenho das que eu não tenho. Das que eu acho que eu não tenho, né? Aí depois eu confiro na minha pasta e aí sim eu posso garantir as que eu tenho ou não. Yumper, Grubin, Medicham, Valentina, Salzbuck e reverso Grubin de novo, hein? Próximo pacotinho. Saudades do editor. Rolicole, Azumarill. Opa, tem outra rara aqui. Bastão pesado, Azumarill acho que eu não tenho ainda. Rolicole eu tenho. Bastão pesado acho que eu já tenho. Rara holográfica na frente, ultra rara atrás. Vamos tirar aqui então a energia de fogo, ó. Errei. Vamos ver quem vai ser a nossa quarta ultra rara. Quarta. É uma arte alternada. Ih, será que é o Gastly? Já tirei o Gastly. Não é o Gastly. É uma arte alternada de uma estrela dourada. Chifre super poderoso. Quem que tem chifre? Mudança de estações? Ah, é o Salzbuck. Salzbuck! Não sei se é assim que fala, tá? Salzbuck, eu acho que é. Arte alternada do Salzbuck. Boa, rapaziada. Legal demais. Não tenho, top. Salzbuckzinho. Eu pensei, chifre é ele, né? Chifre é ele. Aí estações, pô, é o Derlin, né? Só que eu não sabia que ele tinha arte alternada. Tô descobrindo aqui agora. Bom, 4 ultra raras então, rapaziada. Legal. A gente espera no mínimo, do mínimo, pelo menos mais uma, né? Eu acho que booster box com 5 é o mínimo, né? Menos de 5 é um absurdo. Então, pelo menos mais uma vai ter, acreditamos. Porém, pode ter mais. Bronzong. Reverso holográfico do Piduv. Se vier mais 2, que for 6, aí eu já fico bem contente, cara. Porque eu acho que 6 é uma média boa, né? Não comparado a coleções especiais, né? As duas últimas coleções especiais aí, que foi 151 de estilos de Paldea, vinha 5 e meia booster box, né? Mas por não ser uma coleção especial, por ser uma coleção normal, né? Eu acho que 6 é uma média boa. Boltland reverso holográfico. A 151 e a Destinos era mini box, né? Que vinha 18 pacotes, que é meia booster box. Aí a média era 5. 5 ultra raras. Aí em booster box normal, como a de hoje, coleção normal, né?
Costuma ser a média dela inteira, né? Roserade Reverso holográfico. E Coraidon. Coraidinho raro holográfico. Coraidinho já tem, o Roserade acho que não. Não saiu dourada ainda, né, pessoal? Eu comprei a case, então ainda hoje pode ter uma dourada ou no próximo vídeo. Darling. Keldeo. Delmice. Rockruff Reverse. Pra quem não sabe, quando você compra uma case, o que, que é a case? É a caixa que vem 4 booster box. Então nessa caixa que vem 4 booster box, que é a case, prometem, né? Existe a promessa aí de que tenha uma dourada em alguma delas. Então, como eu comprei a case, eu espero tirar uma dourada. Não lembro, não sei quantas douradas é essa coleção, item reverso holográfico. Não sei quantas douradas é essa coleção, mas na teoria é pra gente ter uma, pelo menos. Né? Pelo menos uma é pra gente ter. Só não sabemos se vai ser hoje aqui ou no próximo vídeo. Turtwig. Bianquinha. Opa! Reverso holográfico presa grande. Relicante. Cadê nossa próxima outra rara? Cadê? Cadê nossa próxima outra rarinha? Cotone. Carvanha, tomei um baita spoiler já. Electivire, não tinha tirado ainda, primeira vez que eu tiro ele. Electivire. Opa, tá aqui. Nossa, quinta outra rara apareceu, infelizmente, acho que é mais uma regular. Tomara que seja uma que eu não tenho, pelo menos. Ah, não. Escolhe mais. Aqui demos azar, rapaziada. Aqui demos azar, hein? Essa gente deu azar. A quinta outra rara veio regular de novo. E veio uma repetida. Aí deu azar, aí deu ruim. Opa, tem um brilho aqui, mas acho que é bait. Bonitinha. Drillbur. Presa. Reverso holográfico Chatote. E o Imiscott. Reverso Chatote e o Imiscott. Esse Imiscott eu preciso ver, viu, cara? Não lembro se eu tirei o reverso dele ou o holográfico. Se eu tinha o reverso, fechei família agora. Se eu tinha o holográfico, é repetida. Bom, eu acredito ainda em mais uma ultra rara, pessoal. Quem confia, respira. Quem confia, respira. Eu acredito ainda em mais uma ultra rara. Vamos, Chifre. Sablai. Reverso holográfico. Espinhos férreos. Esse aí a gente já fechou família também. Mas é sempre bom tirar, cara. É sempre bom tirar. Vamos lá. Não podemos parar. Não podemos desistir. Começando aí com Electabuzz. Girafarig. Roselinha. Sentino. Sentikorsh. E reverso holográfico do Putiena. Que eu acho que eu já tenho. Eu acredito que eu já tenho. Vamos lá. Tá acabando. Dunsparce. Skit. Bramblin. Sablai. Sharpedo e reverso Cutifly. Pelo que eu vi aqui, acho que tem mais 4 pacotes. E o último pacote tá com a ponta dobrada, velho. Tomara que não tenha prejudicado as cartas. O último pacote ali, tomara que não tenha amassado nada. Tá com a pontinha dobrada. Lickitung. Solossus. Slugma. Roserade. Metagross, monstrão. Ah, ó, o Imiscott reverso saiu aqui, ó. Agora eu fechei família de qualquer jeito. Já vou até pegar o último pacote aqui, ó, pra gente ver. Ó como ele veio. Ah, acho que não deu nada, não. Se Deus quiser, não deu nada, não. Vamos lá. Começando com Scyterzão, monstro, lindo. Scyther é topíssimo, velho. Snow. Mudbray. Cápsula. Presa grande, o outro são dois, né? E aqui um Finis em reverso holográfico. Dois pacotinhos, será que ficou em 5 mesmo? Não sei não, hein? Dois pacotinhos, não vi brilho nenhum aqui agora. Litten. Shroomish. Jugulares. Relicante reverso, boa, fechamos família. E Dunsparce de novo.
Clã. A não ser que ficou pro último pacotinho aí, que na verdade seria o penúltimo, né? Eu acho que ficou em 5. Ó, esse aqui seria o penúltimo pacote, mas vai ser o nosso último de hoje, que eu passei o último na frente ali, né? Vamos ver. Brilho tem, mas não sei se é ultra rara, se é bait, né? Vou até tirar energia aqui já. Já que tem brilho, tem energia, né? Mentindo. Haunter. É só o segundo Haunter que eu tiro. Opa, tem ultra rara. Seis ultra rara, beleza, rapaziada, beleza. Keldeo. Reverso no gráfico Sidote. Regular de novo. Será que é o Raikou? Wugtrio. Pô, cara. Tiramos três regular, velho. Aí é sacanagem. Mais um Wugtrio elétrico aí, beleza. Bom, é isso então, rapaziada. Tiramos essas duas aqui, que uma foi. As duas é repetida, na verdade, né? Mas eu gostei mesmo é dessas quatro aqui. Essas quatro aqui me deixaram bem feliz, que é a arte alternada, o Torterrão. Essa aqui foi a melhor de hoje, disparada, e esse monstro, beleza? Espero que tenham gostado do vídeo. Obrigado por ter assistido. Valeu, tamo junto, é nóis. Fiquem com Deus, forte abraço, até a próxima. Tchau, valeu, é nóis e fui!